Continua a matança em Divinópolis. Mais um jovem foi morto agora há pouco lá no bairro Jardinópolis. Veja aí. Parentes de Marco Túlio Souza Silva, de 26 anos, acompanharam o trabalho da perícia, mas não quiseram gravar entrevista. Ele foi morto a tiros no bairro Jardinópolis. Nós recebemos informações da central nossa, do Copom, que teria uma moto, uma YBR vermelha, abandonada nessa região próxima aos eucaliptos, nessa estrada aqui. Aí nós deslocamos até o local e encontramos a referida motocicleta caída ao solo ali próximo ao matagal. E mais embaixo, deparamos com o corpo de um indivíduo. Segundo a Polícia Militar, a vítima estava presa em regime semiaberto por envolvimento com roubo de veículos. Marco Túlio dormia no presídio Floramar e saía todo dia às 6 horas da manhã para trabalhar. Testemunhas contaram que ele foi perseguido por um Corolla quando passava por aqui de moto. De acordo com a perícia, Marco Túlio foi morto com 7 tiros, sendo 6 deles nas costas. Cápsulas de calibre 9mm foram recolhidas no local. Abandonou a moto próximo ao matagal e saiu correndo. Logo, na mesma estrada aqui, foram efetuados alguns disparos e lá embaixo, próximo ao corpo, foi encontrada uma cápsula do último disparo. A polícia já tem suspeitos do crime, mas ninguém foi preso ainda. É questão de tempo, então. Você já tem suspeito, já tem indício. E a gente sente pela família, porque eu sempre falo aqui, a gente não pode fazer um pré-julgamento. Às vezes tem uma pessoa que infelizmente entra nesse mundo e quem é pai, quem é mãe, quem está ali no dia a dia, a pessoa pode ser o que for, que a pessoa sofre, né? Os pais sofrem com essa situação. Mas a gente faz o alerta, não adianta. Entrou nesse mundo, não tem como. Infelizmente, não tem como. Tem jeito de mudar? Tem. Tem. Mas é preciso muita força de vontade. É preciso querer de fato, caso contrário, infelizmente, vai só aumentando, engrossando, infelizmente, e aumentando cada dia mais. Cada dia mais se mata nesse país. Divinópolis, se não me engano, 43º homicídio no ano de 2018.